Boa tarde. Hoje é dia 19 de abril e este é o Senado Notícias. A comissão do Senado, que acompanha as ações de combate à pandemia da Covid-19, debateu hoje com estudiosos protocolos utilizados para o tratamento da doença no Brasil. Natália Pasternak lamentou que, mesmo após tanto avanço no conhecimento científico, médicos ainda estejam receitando remédios sem comprovação científica. Mesmo que bem intencionados, ainda tem uma porção muito grande de médicos e associações que têm certeza que estão fazendo melhor pelos seus pacientes, mas não estão usando a ciência que a gente conquistou nesses últimos 200 anos. Para cloroquina e hidroxicloroquina, nós temos mais de 30 trabalhos feitos no padrão ouro que mostram que esses medicamentos não servem para a Covid-19. Para ivermectina, nós temos trabalhos também que demonstram que não serve, e uma série de trabalhos que são muito mal feitos e muito inconclusivos e que, infelizmente, muitos médicos acabam se fiando, talvez como Benjamin Rush, numa tentativa desesperada de ter alguma coisa para oferecer para os seus pacientes. A situação representa um perigo para os pacientes. Vitaminas, zinco, anticoagulantes não são indicados para o tratamento e, principalmente, alguns deles são perigosos. Pessoas não devem receber em casa anticoagulantes e corticoides para tomar sozinho, sem supervisão médica. Isso é perigoso para a saúde dos pacientes. Ela criticou o Ministério da Saúde e o Conselho Federal de Medicina por não terem sido firmes em seguir as recomendações das diversas sociedades médicas. O Ministério da Saúde e o Conselho Federal de Medicina não deram ouvidos às sociedades médicas de especialidades que fizeram os seus apelos para que a medicina no Brasil seja baseada em evidências científicas e não em achismos nem ideologias. O representante do Conselho Federal de Medicina esclareceu a posição da entidade. O Conselho Federal de Medicina não recomenda e não aprova tratamento precoce. E não aprova também nenhum tipo de tratamento tipo protocolos populacionais. O que ele autorizou foi uma autorização fora da bula, em situações individuais e com autonomia das duas partes. Autonomia está de mão dada com a responsabilidade, mas até a presente data, de fato, não se reconhece isso ainda. Então, é algo que preocupa, mas que é muito discutido. Apesar da posição pró-ciência, Donizete Dimer lembrou que as verdades científicas podem mudar com o tempo. Em 2009, na pandemia de influenza, a Organização Mundial de Saúde, o Ministério da Saúde e o Conselho Federal de Medicina não recomendavam o uso do oseltamivir. Hoje nós usamos para todo o tratamento. Então, não estou dizendo com isso que está correto usar medicações sem base científica. Não, eu só estou dando um exemplo para mostrar que as verdades médicas, as verdades científicas, elas têm, às vezes, um curto período, elas se modificam muito. Esse médico intensivista pediu padronização dos procedimentos médicos diante da variedade de terapias. Nesse contexto, eu enxergo como algo urgente que a gente tenha pelo menos algo inicial de padronização no tratamento dos pacientes críticos. No Brasil, a gente tem uma heterogeneidade em relação a serviços de saúde, isso tanto no quesito de estrutura quanto de recursos humanos. A CPI da pandemia deve fazer a primeira reunião ou na próxima quinta-feira ou na terça-feira da semana que vem. A comissão vai ter 90 dias para investigar as ações e omissões do governo federal no enfrentamento à pandemia e as verbas federais repassadas aos estados e municípios. O presidente do Senado, o senador Rodrigo Pacheco, informou que a reunião para eleger o presidente ou vice-presidente da CPI da pandemia pode ser ou na quinta-feira, 22 de abril, ou na terça-feira, 27 de abril. Podemos eventualmente instalá-la na quinta-feira ou na terça-feira da semana que vem. São 2 dias possíveis de ser instalada a Comissão Parlamentar de Inquérito. Estamos identificando o procedimento da
dessa instalação, dessa eleição, mais ou menos assemelhado ao que foi na eleição para a presidência do Senado, com urna para a votação, que é uma votação secreta e individual, que essa votação aconteça no ambiente da própria comissão, numa das salas do Senado Federal, no corredor das comissões, para que não tenha que ingressar na sala aqueles senadores que não desejarem, e também uma urna externa ao Senado, na chapelaria ou na garagem, para que o senador, membro da comissão, possa exercer o seu direito de voto a presidente e a vice-presidente. A CPI da pandemia vai ter 11 senadores titulares e 7 suplentes. O Bloco Unidos pelo Brasil, que reúne MDB, PP e Republicanos, terá 3 titulares, os senadores Eduardo Braga, do MDB, Renan Calheiros, também do MDB, e Ciro Nogueira, do PP. Os suplentes serão Jader Barbalho, do MDB, e Luiz Carlos Reinze, do PP. No bloco Podemos, PSDB, PSL, serão 2 titulares, Eduardo Girão, do Podemos, e Tasso Gereissati, do PSDB. O suplente será Marcos Duval, do Podemos. O PSD terá 2 titulares, Omar Aziz e Otto Alencar, e um suplente, Ângelo Coronel. No bloco Vanguarda, os titulares serão 2, Marcos Rogério, do Democratas, e Jorginho Melo, do PL. O suplente, Zequinha Marinho, do PSC. No bloco da Resistência Democrática, que reúne o PT e o PROS, o titular será Humberto Costa e o suplente Rogério Carvalho, ambos do PT. E no bloco Senado Independente, formado por PDT, Cidadania, Rede e PSB, o titular será Randolfo Rodrigues, da Rede, e o suplente Alessandro Vieira, do Cidadania. Indústria veterinária brasileira diz que tem potencial para a produção de vacinas contra a Covid-19. A autorização para a fabricação das vacinas seria temporária, desde que cumpridas todas as normas sanitárias e as exigências de biossegurança. O projeto que autoriza a produção já tramita no Senado. A proposta foi apresentada pelo senador Wellington Fagundes, que também é o relator da Comissão Temporária de Acompanhamento das Ações de Combate à Pandemia. Convencido de que a vacinação é a única alternativa para colocar um fim à pandemia, o senador quer ampliar as possibilidades de produção de imunizantes, incluindo a indústria veterinária nessa produção, desde que garantidas e atestadas as normas e exigências sanitárias e de biossegurança. Hoje o Brasil detém o maior nível de biossegurança na produção de vacinas de saúde animal. E nós temos, a partir da fabricação da vacina de febre aftosa, que é do vírus inativado, totais condições de produzir a vacina contra o coronavírus. E com adaptações simples e a partir da autorização da Anvisa e também a entrega da semente mãe ou da célula semente, em 90 dias a indústria de saúde animal nos garante que teria condições de produzir as vacinas necessárias para imunizar a população brasileira. O presidente do Sindicato Nacional da Indústria de Produtos para a Saúde Animal garante que o setor está preparado e que, com algumas adaptações, tem potencial para produzir vacinas. Já fizemos uma série de reuniões com todos os agentes envolvidos, seja Ministério da Saúde, Ministério da Agricultura, Anvisa, Butantan, Fiocruz, etc. Caso haja qualquer organismo, governo, que detenha a tecnologia de produção de vacina inativada contra o coronavírus, nós da indústria de saúde animal estamos à disposição para discutir a possibilidade de implementação dessa produção nas nossas plantas. Obviamente, estamos falando das plantas que nós possuímos, que têm nível de biossegurança, que estariam aptas, com algumas adequações, a operar, ou seja, fabricar esse tipo de vacina para disponibilizar para a população. Hoje nós, no mundo, temos dificuldade de importar a vacina. Por quê? Porque não existe vacina no mundo. A Índia hoje passa por problema, a própria China, os Estados Unidos, que tem vacina, não quer ceder essa vacina, mesmo vender para outros países. Então, por isso, é necessário e é importante que possamos fabricar as vacinas aqui no Brasil. O Congresso Nacional faz reunião hoje. Na pauta, 14 vetos do presidente da República, Jair Bolsonaro.
A previsão é que as sessões aconteçam na segunda e terça-feira. Dentro dos vetos que serão analisados, 10 estão trancando a pauta de votações. Entre eles, o veto 35 de 2020, que dá prioridade ao auxílio emergencial à mulher provedora, o veto 56 de 2019, do pacote anticrime sobre a realização de videoconferências em audiências de custódia, e o 5 de 2021, que cria a Política Nacional de Pagamentos por Serviços Ambientais. Para a derrubada do veto, são necessários os votos de 257 deputados e 41 senadores. O presidente do Senado também falou que os parlamentares devem votar na sessão do Congresso o PLN 2 de 2021, que permite a abertura de créditos extraordinários no orçamento de 2021 para programas emergenciais, para redução de salário e jornada na iniciativa privada e apoio a micro e pequenas empresas. É muito importante se votar para garantir a implantação no Brasil dos programas de manutenção do emprego e também do PRONAMP, de auxílio às pequenas e microempresas, e também apreciarmos diversos vetos presidenciais, que é a atribuição do Congresso Nacional. Então, nós reservamos esses 2 dias para isso, e as lideranças, né, especialmente a liderança do governo no Congresso Nacional, o senador Eduardo Gomes, estão cuidando de poder tratar do melhor ambiente possível para que haja um acordo em relação à deliberação desses vetos. Um estudo da Instituição Fiscal Independente revela que há economia que pode ser feita por União e Estados com medidas de gestão de pessoal no serviço público. União e Estados podem economizar 128 bilhões de reais do ano que vem até 2031, se adotarem 3 medidas de gestão de pessoal para os novos servidores: aumentar o tempo para promoções na carreira, reduzir o salário inicial e diminuir a proporção de reposição de quem se aposenta ou morre de 100% para 60%. A economia seria de 57 bilhões de reais para a União e 71 bilhões para os estados, com benefícios maiores para São Paulo, Bahia, Paraná e Rio de Janeiro. Esse estudo foi feito pela Instituição Fiscal Independente do Senado. É importante fazer algumas ressalvas, né? Então, primeiro, o aspecto fiscal de uma reforma administrativa é apenas um dos aspectos relevantes. Existem aspectos relativos à provisão de serviços públicos, à eficiência da gestão pública que tem que ser levados em consideração e que não foram foco desse estudo, certo? Uma outra ressalva importante é que o estudo levou em conta apenas servidores estatutários civis, ou seja, uma eventual reforma que também inclua servidores não estatutários, como os seletistas e os temporários, deverá levar a uma economia maior do que essa que nós calculamos. Essas medidas simuladas pela IFE não precisam de mudanças na Constituição e, por isso, podem ser implementadas apenas depois que for aprovada a PEC da Reforma Administrativa, que está na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara e depois precisa passar pelo Senado. A PEC não tem avançado porque os deputados estão priorizando projetos de combate à pandemia de coronavírus. O presidente da República tem até quinta-feira para definir como será o orçamento deste ano. Enquanto o governo negocia, o Congresso já trabalha no orçamento do ano que vem. Assunto da coluna da editora do Agenda Econômica, Antônia Márcia Valle. De acordo com a Constituição, o chefe do Poder Executivo pode sancionar integralmente o orçamento aprovado pelo Congresso, sancionar com vetos ou vetar integralmente. Pode também não fazer nada. E, neste caso, a lei volta para o Senado e o presidente da Casa deve promulgá-la. Em um orçamento complexo como o deste ano, todas as alternativas implicam desgaste político do Executivo com o Legislativo. De qualquer modo, até o dia 22, a saída será conhecida. Enquanto isso, o projeto da Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2022 está sendo avaliado pelos consultores do Senado e da Câmara. Hoje à tarde, as consultorias de orçamento soltam o primeiro informativo conjunto sobre o PLDO.
O consultor Rafael Inácio, responsável pelo trabalho no Senado, ressaltou como principal ponto do projeto o aumento de autorizações para uso dos recursos previstos antes mesmo da aprovação do orçamento, caso a votação fique para depois de dezembro, como aconteceu este ano. O projeto da LDO de 2022 permite ao governo liberar a execução já no primeiro dia de janeiro de todas as obras de conservação e recuperação de estradas, liberar também o orçamento de investimento das empresas estatais e iniciar obras novas, gastando por mês até a 24ª parte do custo previsto para o ano. Por se tratar de um ano eleitoral, essa inovação despertou a atenção dos consultores. Facilitar a abertura de empresas e melhorar a posição do Brasil no relatório Fazendo Negócios do Banco Mundial são objetivos de uma medida provisória em análise no Congresso. A ideia da MP é simplificar processos como a abertura de empresas, o comércio exterior de bens e serviços, execução de dívidas e a proteção a acionistas minoritários. A principal medida para reduzir a burocracia e facilitar a vida de novos empreendedores é a unificação do CNPJ, das inscrições fiscais federal, estadual e municipal, o que poderá reduzir o tempo médio de abertura de empresas de 10 para 3 dias. E tem outras mudanças para deixar o caminho mais fácil. Há também a dispensa de uma viabilidade, um estudo de viabilidade locacional ou também do nome da empresa. Essa checagem agora vai ser prévia, gratuita e automática. A MP também prevê regras para que a energia elétrica chegue aos novos empreendimentos com mais rapidez e estabelece medidas para proteger os acionistas minoritários das empresas. Quanto à proteção dos acionistas minoritários, a medida provisória foca em reduzir o potencial ou a possibilidade de abuso por parte do controlador. Quando? Quando houver necessidade de deliberações de contribuições ou alienações significativas, deverá haver a convocação de uma Assembleia Geral. Para facilitar o comércio exterior de bens e serviços, o texto reduz barreiras não tarifárias, como as exigências para licenças de importação, assegura a disponibilidade de guichê eletrônico único aos operadores e ainda muda regras para o trabalho dos tradutores e intérpretes que atuam nesse setor. Eu acredito que a MP 1040, os dois pontos mais interessantes dela sejam a possibilidade do tradutor juramentado usar meios eletrônicos no exercício da profissão. Hoje ela está bastante vinculada aos meios físicos e o fato de o tradutor juramentado poder se organizar como uma sociedade unipessoal, ou seja, ele poder ter uma personalidade jurídica. A representante dos tradutores e intérpretes comerciais do estado de São Paulo acha que a MP tem pontos positivos, mas as mudanças foram feitas de forma apressada. Estas modificações e atualizações estavam sendo discutidas num projeto de lei, mas acabamos sendo surpreendidos com a edição desta medida provisória, que nos parece bastante apressada, sem considerar as peculiaridades de nosso trabalho e que irá gerar bastante insegurança jurídica e talvez até mesmo aumentar os custos para os usuários do serviço. Nesse sentido, reforçamos a grande necessidade de se manter o concurso público, de mantermos a forma delegada de prestação do serviço e também a remuneração através da tabela de emolumentos. O que o governo espera com essa medida provisória é melhorar o ambiente de negócios no país e, com isso, elevar a posição do Brasil no relatório que é feito anualmente pelo Banco Mundial sobre os melhores países para se fazer negócios, o Doing Business. O Brasil ocupa hoje a posição 124, num total de 190 países avaliados. A intenção do governo Bolsonaro, desde a sua posse, é que nós saiamos dos
centésimo segundo país no ranking de negócios do mundo, para estarmos entre os 50 países mais evoluídos. O texto da medida provisória já recebeu mais de 250 emendas. Minhas emendas, em linhas gerais e na lógica da MPAN, destinam-se a sintonizar a lei das sociedades anônimas com a nova realidade do mercado, a prestigiar o respeito à vontade dos contratantes e também tipificar de forma correta o crime de agiotagem, estimular a autocomposição antes do ajuizamento de ações judiciais, permitir a solução negocial prévia para pagamento de dívidas, simplificar a vida daqueles que vivem do comércio eletrônico, cuidando das regras sobre estabelecimentos comerciais, e acabar de uma vez por todas com o desprestígio ao mutualismo e ao associativismo. E foi realizada hoje uma sessão especial no Senado para comemorar os 61 anos de Brasília. A sessão de homenagem ao aniversário de Brasília foi remota pelo segundo ano consecutivo devido à permanência da pandemia da Covid-19. O senador Isalci foi quem solicitou a realização da sessão. Hoje, nesse dia especial, em que comemoramos a nossa capital, a capital da esperança, vamos nos unir, como fizemos no passado, para trazer ao nosso povo e à nossa gente de todos os cantos deste país a esperança por dias melhores. Vamos vencer esse momento difícil porque somos brasileiros. Vamos vencer porque somos um povo que luta e que nunca vai desistir da nossa terra. Autoridades do Distrito Federal listaram ações relacionadas ao combate à pandemia. Estamos comprometidos, sim, em salvar vidas, seja através da imunização. Não podemos esquecer nunca e jamais a economia do Distrito Federal. A Câmara Legislativa do Distrito Federal foi uma das primeiras assembleias legislativas do país em que aprovou uma lei que considerou as atividades religiosas como atividades essenciais durante a pandemia. Com isso, garantindo que todos os templos religiosos, independente de credo, independente de expressão religiosa, estivessem abertas para recebimento da população que sofre. Devemos continuar respeitando nossa própria saúde e a integridade física do próximo, mantendo o isolamento social. As novas variantes da Covid são mais agressivas e transmissíveis mais do que o vírus inicial. Mas com a aceleração da imunização e a colaboração de todos, vamos conseguir virar essa página e resgatar a normalidade de nossas vidas. A reitora da Universidade de Brasília reforçou os apelos. Se puder, fique em casa e se sair, use máscara. Siga a ciência. Muito obrigada, parabéns a Brasília. Um grande abraço. Ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Muito obrigado pela sua companhia. E até a próxima.